I want to play a game. Fala aí galera do canal, Punisher aqui. E esse vídeo vai ser bem curtinho galera, porque eu vou trazer só uma notícia pra vocês sobre o canal, tá? E que notícia é essa? Bom, eu criei um canal no Twitch, tá? Então se você curte esse estilo de vídeo, assistir lives, assistir eu jogando em tempo real, então dá uma passada lá, dá uma força pro meu canal no Twitch também. Valeu, galera. E outra coisa, eu vou avisar quando tiver lives no meu Instagram. Então, se você ainda não me segue no Instagram, me procure lá. Eu vou estar deixando aqui na parte de baixo do vídeo tanto o meu canal no Twitch, que é Punisher Games BR, tudo junto com letra minúscula, e do lado o meu Instagram. Que é Punisher Games BR, tudo junto e letra minúscula também. Vai estar passando aqui, tá aqui embaixo do vídeo. O Instagram vai ser pra... Eu já tinha o Instagram, né? Então eu vou usar o Instagram agora pra dar avisos mesmo sobre as lives. E continuar também postando algumas coisas de games. E o meu canal no Twitch pra fazer, né, as lives. Eu já cheguei até a fazer duas lives. Eu fiz uma live no sábado. Duas lives no sábado. Uma do multiplayer do COD, do novo COD. Que foi bem legal, foi bem interessante fazer lives. Eu gostei. E a outra live foi uma live de teste. Que é essa daí que tá passando. Que eu joguei Brawl Force. E bom, eu vou falar mais ou menos porque que eu decidi criar um canal no Twitch. Primeiro de tudo, eu tô no Natal, eu comprei alguns jogos pra trazer em 2020 pro canal, né? Aí um deles foi o Resident Evil 2 Remake, que todo mundo tava pedindo, aí eu peguei ele. Só que o problema é que foi quando eu comecei a gravar, quer dizer, quando eu tentei gravar, ele não deixou, ele bloqueou a tela do jogo. Tem jogo que acontece isso. Aí mesmo eu entrando no menu, vendo se tinha alguma coisa bloqueando, se era alguma coisa no jogo, não funcionou. Continuou bloqueando a tela de gravação. Aí eu fui entrar no jogo, já começou a cutscene. Aí eu pensei assim, pô, não vai dar pra gravar sem a cutscene, vai ficar muito mal feito o vídeo. Aí eu pensei assim, pô, como é que eu vou gravar então o Resident Evil 2? Aí eu lembrei que tem o Twitch, que eu posso fazer lives. Aí eu fui testar e o Resident Evil não bloqueia quando eu faço live. Então eu vou trazer o Resident Evil 2 por meio de lives, tá? Mas não vai ser agora não. Eu vou terminar primeiro o jogo em off, depois eu vou trazer as lives. Aí como é que eu vou fazer? Vou fazer a live, jogar um pouquinho, né? Aí quando eu terminar a live, eu vou baixar o vídeo e vou postar ele no YouTube. Se você não gosta de assistir em live, você vai poder assistir no YouTube, tá? A campanha que eu vou trazer sem comentários também. Aí isso foi um jeito, né, pra eu conseguir trazer o Resident Evil. Senão não ia dar pra trazer o Resident. É um jogo que é bem interessante de trazer. Aí como eu já tinha criado o canal do Twitch, eu pensei, ah, então eu vou explorar mais essa parte do Twitch. Então eu vou avisar, né, como eu já tinha falado pra vocês, eu vou avisar no Instagram quando eu começar a fazer lives, né, quando tiver uma live eu vou avisar. E
Além de eu trazer o Resident Evil 2, né, quando der esse probleminha de eu não conseguir gravar, aí eu vou trazer no Twitch. E também eu vou explorar mais, vou passar live de multiplayer, que nem eu fiz do COD. E também eu posso jogar outros jogos online. Também. Não sei, galera, mas eu vou explorar o Twitch, tá? Eu vou começar a fazer lives. Tanto multiplayer quanto o Resident vai vir em live também. E é isso, galera. Foi só pra avisar vocês, né? Porque vai que vocês não me seguem no Twitch, porque eu criei no sábado, né? Ainda tem pouco seguidor, óbvio, mas é aos poucos que a gente vai divulgando, né? Aí eu decidi passar esse vídeo aqui pra avisar vocês, que vocês, como são meus inscritos no YouTube, de repente vocês gostam também de live. Aí vocês vão e me seguem lá, beleza? Pra assistir os meus multiplayers. E também pra pegar o. Pra ver o Resident Evil 2, né? O remake ao vivo. Mas também, se vocês não quiserem assistir em live, vai estar depois disponível no YouTube, tá? Só que vai ser um vídeo bem longo, vai ser uma hora e meia. Mas eu vou trazer tanto no Twitch, e o vídeo do Twitch eu vou postar no YouTube pra vocês. Pra vocês que não gostam de live. Mas se vocês gostam de live, dá uma força lá, tá? No canal do Twitch, porque eu gostei muito, entendeu? É bem interessante, o Twitch, pra trazer principalmente os multiplayers e os vídeos que eu não consigo gravar, né? Então é isso, galera. Tá aí passando, tá, o meu canal no Twitch e o Instagram. Meu Instagram, pra vocês seguirem. E é tudo isso, galera. Valeu. Falei tudo que eu queria. Até o próximo vídeo, então, galera. De gamer para gamer, Punisher Games BR na área. Valeu.